Então, o que que pode acontecer se você não plantar na lua correta? Tá? Então, tem várias coisas que podem acontecer. A principal é você não colher aquilo que você queria, né? Que você gostaria. Tá? A principal é isso, porque a gente, quando a gente planta, a gente quer algo da planta, né? A gente busca O melhor o da melhor da planta. planta, né? A gente quer para que a planta possa expressar o melhor dela, né? O arquétipo dela. Então, a gente plantando ela em outra lua, ela não vai expressar aí o arquétipo total dela, né? O que realmente ela veio a ser. Então, por exemplo, a gente observa muito aí dos agricultores o plantio de tubérculos, né? O pessoal vê aí as fotos que a gente posta, né? A cenourona, a cebolona, né? Então, tudo isso é trabalhando os ritmos, tá? Então, o que pode acontecer é você não colher aquilo que você almeja da planta, né? Você não trazer o arquétipo da planta para que a planta possa expressar a sua melhor expressão daquilo que ela veio para ser, tá? Então, por exemplo, se a gente vai plantar tubérculos, a expressão da mandioca é tubérculos, né? Plantar raiz, é ter raízes, né, bem intensivas, né? Então, o que pode acontecer é a gente não colher, né? Não colher de forma abundante. É isso que pode acontecer, colher de forma escassa. Então a gente vê, muitas das vezes, a planta, principalmente essa analogia com tubérculos, a gente gosta de ver bastante, tá? Porque a planta, ela não é só a parte superior, nem é só a raiz, tá? Então, dependendo do impulso que a gente for fazer o plantio, o impulso que a gente for dar para a planta, a gente pode observar isso. E aí, se a gente der um impulso contrário à planta, muitas das vezes ela vai se desenvolver uma parte que não é a parte de interesse. Né? Então, por exemplo, a mandioca, como a gente fala, às vezes a gente planta mandioca e olha quem planta de forma equivocada, né? Em outros ritmos. Aí a mandioca fica Dá só folha, gigante, fica né? linda na parte de cima, e aí vai lá e colhe, Não tem teve, nada. exatamente, aí Não vai tem lá e nada colhe, de não tem raiz. raiz. Por quê? Porque o impulso que foi dado para essa cultura, o impulso que foi dado para essa Foi planta pra folha. foi para a folha, tá? Então não foi para raiz. Então a gente buscar trabalhar nesse impulso, a gente vai realmente plantar e colher de forma abundante, tá? Então o que pode acontecer é isso, você não colher de forma abundante se você não seguir o ritmo da lua.